Juliana, uma três trava, todos juntos, cada um das mais melhor que se vive. Mais importante ir pra lá, não só pra preparar o corpo, pro jogo, preparar a mente também, tá? O jogo é muito aqui, é muito mental, a força mental, tá? A gente tá concentrado, precisa ser feito nas coberturas, na marcação, enfim, tudo que foi treinado precisa ser feito e pra isso tem que estar fresco na memória, tá? Então bem concentrado, vamos lá. Galera, vai, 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 vai. Que Deus nos deu pra gente escrever uma nova história. Boa. Vamos acreditar nisso? Não adianta ali, a gente tem que ali tomar posse, pegar pra nós os três pontos. E é isso que a gente vai fazer hoje, velho. Né? Loucura nossa é querer resultado diferente fazendo a mesma coisa. Se a gente não tá ganhando, tá faltando um pouquinho mais, velho. Tá faltando correr um pouquinho.